E aí, galera, aqui é o Doug, passando para lembrar de deixar o like e de se inscrever no canal. Forte abraço! Minha amiga quer ir atrás de mais cavachá. Se tinha um cavachá do selvagem à solta, com certeza. Vamos. Foi você quem deu cabo daquela cromanto aberto de Eranchor, não foi? Gostei que o Ministério proibiu a magia para menores. Boas-vindas, boas-vindas. Fique à vontade para olhar. Um dia ele trabalhou. Alô, Romora.
Rumora. Se importaria de ajudar um bruxo aflito? Não pode ter uma loja até aí. Oh!
Alô, Romora. Quem lança maldições imperdoáveis? Podemos conversar um pouco? Já descobri quem está o meu talento. Né? Conta. Você não precisa de nada melhor para fazer. Ah. O que foi isso? Alô, Romora. Lumos. Compreendi.
Alô, Romora. Partindo para outra aventura, é? Uau, que maravilha!